Bem-vindos! Mais uma aula da Conexão 0800 aqui da Poliflix. E esse mês vai ser muito especial, que é o mês do amor. E a gente vai ter uma professora incrível que está aqui com a Poliflix desde o começo, que é a professora Karine Ribeiro, lá de Aracaju. E vou colocar. Antes da gente começar a aula, já vou pedir também para vocês se inscreverem aqui no canal. É muito importante para a gente que está produzindo conteúdo, saber o que vocês querem, saber com quem que vocês querem ter aula, o que que vocês querem que a gente produza. Então, deixa aqui nos comentários, manda para os amigos, manda para as polidancers de plantão. E vamos lá, deixa eu chamar a nossa professora. Olá! Oi, amiga, muito obrigada. Oi! Primeiro, agradecer por você ter aceitado participar desse projeto e por você ficar esse mês inteiro com a gente. Eu que agradeço o convite, estou muito animada. Galera, então, assim, para a gente começar certinho, já vou sair. Karine, fica à vontade, a aula é sua. Gente, a aula também vai ficar gravada aqui no YouTube. Então, façam a aula, marquem a gente. E é isso. Beijinho para vocês. Beijo. Oi, gente. Só lembrando, eu vou passar uma aula de coreografia no Poli. Então, essa aula dá para ser feita de salto ou de meia, tá? Quem for usar salto, o banco usa uma joelheira para proteger o joelho. E é isso. Vamos lá. A gente vai começar aquecendo. Soltar uma musiquinha aqui. Dime cómo hacemos. Si tú me deseas, yo a ti también. Hace rato te quiero comer. ¿Y qué vas a hacer? Así como me tengo que hacer, no respeta. Tengo para ti la combi completa. Que no duró mucho soltera. Aprovechame. No te vas a devolver. Si lo hacemos, yo voy a volver. No me quería más. Oi, que tal?
aí no braço. E cabeça de um lado para o outro. 5, 6, 7, 8, e bate assim.
Vem comigo que eu aguento essa porra a noite toda.
para ensinar o outro. Vai chupar e vai subir pequenininho, fazendo canoinha. O braço, vamos tentar deixar alinhado com a orelha, tá? Não deixa o braço passar da orelha, não. Sai um pouquinho do chão, não deixa ter nem mais em cima da perna. Olha lá que cai de novo. Fez dois, segura lá em cima. Volta, respira. Vira de lado. E vamos lá. Estamos aquecidas. Aquecidas. Ó, eu vou usar a joelheira, mas dá pra fazer sem, tá? É só que eu prefiro pegar um pouquinho o joelho no chão. Então, se quiserem colocar, eu aconselho. E vou fazer de salto, mas dá pra fazer de meia tranquilo. Só ver que está escuro. Vou acender mais uma luz. Só um segundinho. Melhorou um pouco. Então vamos lá, pode calçar as tamancas. A música que a gente vai dançar era um tipo funk. Eu esqueci que essa tamanca tá soltando aqui, mas acho que rola. Qualquer coisa eu troco. A vida da pole dancer não é fácil, gente. Então vamos lá. Dá uma limpadinha na barra. Vai pensar que tá limpando um beijo molhado aqui no ombro.
Eu vi essa dica da Andrea Costa e gostei muito, porque as pessoas conseguem entender bem quando falam isso. Então, ó, pensa que tá enxergando aquele beijo molhado no ombro, só que não é tão lento. A gente tá aqui e vai fazer um, dois. Tá? E aí tenta jogar o cabelo mesmo, fazer essa jogadinha. E aí vai ser. Éramos tipo funk maker. Só o sorriso e a sarrada a gente vai se puxar para baixo nessa hora. Eu vou levar a perna da câmera flexionada para baixo. Faço isso aqui, ó. E deixo o outro esticado lá atrás. Tá? E ao mesmo tempo, quando eu levar essa perna para baixo, eu vou subir o meu braço da câmera. Então é a perna da câmera e o braço da câmera. Eu levo esse braço lá no alto, que vai me ajudar a fazer o que vem depois. Beleza? Tenta deixar esse pezinho de trás em ponta. Tá? Quem tiver de salto e quem tiver de meia na meia ponta. Então, vamos recuar. Body wave. Perninha, cabeça e puxou. Tá? Tranquilo. Daqui, a gente vai se puxar para fazer um ioiô. Então, essa perna que está flexionada, ela vai me ajudar a pegar o impulso. Então, eu vou abrir essa perna, eu abro meu joelho para fora, e aí eu deixo a outra só escorregar. Tá? Eu tô aqui, ó, abraçadinha na barra, eu vou abrir essa perna e vou me puxar para parar aqui na frente. Então, eu vou dar meia volta e vou parar nesse lunge. A perna de dentro, ficar mais perto da barra, eu tô com o meu joelho um pouquinho virado pro chão e essa outra perna tá virada pra diagonal. Tá? Então, na música vai ser isso aqui. Era um tipo funk mega. Só sorriso e sarrado. Hoje é só rap na net. Tranquilo? Essa letra assim é belíssima. Eu, às vezes, não entendo bem o que ele canta, mas vai dar certo. Tá? Vamos fazer isso na música e aí a gente vai aumentando. Vou soltar aqui. Lembrando que a gente vai começar do refrão, tá? Começa mais ou menos em uns 37 segundos, por aí. Então vocês podem faltar um pouquinho antes, podem fazer depois. Então a gente para em um lunge na hora do nega, tá? No segundo nega. É, daqui, lembrando que essa aula vai ficar gravada, então vocês podem ir voltando sempre que quiserem, para ir repetindo, tá? É, depois desse ioiôzinho, chegou aqui, a gente vai puxar a perna que está esticada, a perna que está mais perto da barra, para juntar aqui com a outra. Eu vou sentar um pouquinho e aí eu vou abrir as duas pernas fazendo o diamante. Só que eu abro com intenção. Tá? Jogo o quadril e desço meu joelho no chão, parando de frente para a barra e de costas para a câmera. Tá? Eu paro com o quadril alto. Paro assim. Vou repetir. Daqui. A gente vai puxar essa perna de trás, ó, vai ficar mais perto da barra. Vai sentar, abrir e descer o joelho no chão. E me viro pra barra, nessa hora. Tá? Daqui, a gente vai
abrir, ó, e descer de vez. Beleza? Então, tô aqui, eu vou abrir, abrir e descer. Quem cresce em joelheira, que é difícil de fazer, ou uma joelheira assim que não escorregue tanto, pode sujeitar um pouquinho com o braço na barra. E aí, tira um pouquinho o peso do joelho do chão. E usa mais o peso do pé, o peso lá da sandália. Que dá certo. Tá? E a gente dá uma paradinha, uma pausazinha, e vai fazer um ombrinho. Direita e esquerda. Tanto faz a ordem, tá? Eu circulo o ombro nessa ordem. Aqui, eu faço direita, esquerda. É grandinho esse ombro, tá? Pode exagerar. Na hora vai dizer, só sorriso e sarrada. Tranquilo? E aí, a gente vai se puxar pra barra. Então, fiz o ombrinho, vou subir o quadril, seguro, ó. Fazer de frente aqui pra vocês verem melhor. Tô aqui assim. Eu vou segurar com o braço direito lá em cima pra me puxar. E o de baixo ele pode ser ou aqui antebraço ou o bracket, tá? Pra me puxar. Então vocês podem fazer o que for mais confortável pra vocês. Lembrando de encaixar esse ombro de cima pra puxar. Tá? E aí tem duas opções também. Como tem que a gente escorrega, longa, tá? Né? Fazendo coreografia um pouquinho, pode subir com uma perna depois da outra. Essa é a opção mais fácil. Ou pode sustentar e subir e puxar as duas ao mesmo tempo. Então pode ser um, dois, ou puxando as duas ao mesmo tempo. Puxa. Tá? Então de costas. Três com o ombrinho. Subi um pouco o quadril, puxa, empurra, puxa. E aí eu vou olhar, eu vou dar uma parada, jogando o cabelo. Eu olho assim, no ombro esquerdo. Tá? Eu solto minha mão esquerda da barra, seguro no joelho esquerdo e dou uma olhada. Então eu fico com o peso do corpo na perna direita. E essa fica mais livre. E aí eu vou bater o pulmão três vezes. Então, um, dois, três. Tá? Encaixa embaixo e desencaixa assim. Sobe um pouquinho, ó, o quadril e desencaixa. Deixa o bumbum tremer lá em cima. Tranquilo? Fazer aqui do lado. Um, dois, três. Beleza? Vamos até aí na música. Segundinho. Pronto. Soltar. Entrar em você enquanto acaba o vazio. O que era tesão se transforma em deprê. Você se foi, nega. Levou meu coração e eu não fico em um esquecimento. Tipo, promessa de eleição. É, não, tipo, um fuck, nega. Só sorriso e safado. Hoje só rap na net, nega. Vou mais um na música. Gente, lembrando que quem tiver alguma dúvida depois, ou não sei, quer que eu veja o vídeo para ver tudo certinho, pode falar comigo pelo direct do Instagram, tá? É @ribeiro_carim. Vamos mais um com a música. Deixa eu carregar aqui. Foi.
pra me entender. Você se foi, nega. Levou o meu coração e eu fiquei no esquecimento. Tipo, promessa de eleição. Éramos tipo um fuck, nega. Só sorriso e sarrado. Hoje só é pela net, nega. Debate, debate por nada. Éramos tipo um fuck, nega. Só sorriso e sarrado. Hoje só é pela net, nega. Deu pra ver onde a gente parou, né? A gente parou no debate, debate por nada. Que antes eu entendia debate, debate bundada. Não faz o menor sentido, mas eu só ouvia isso. Abafa. Mas é debate, debate por nada. É o bumbum lá quicando, tá? Vou aumentar. Vamos lá. Ó, depois daqui, desse bumbum, lembrando que a gente tá com o pé um pouco aqui na direita, então a gente vai subir com o quadril apontando lá para a direita, para a diagonal, frente, do lado dele. Então eu uso aqui essa mão joelha para empurrar, subo o tronco, a mão direita eu vou esticar lá em cima e vou fazer um meio pirueta. Só para virar de frente. Tá? Então, chega em cedo. Um pirueta completo. É meio só. Vou virar de um lado para o outro. De costas para frente. E aí, eu vou abrir a perna. Fazendo Madonna. Tenta abrir, ó. Arrastando. Madonna. E aí, eu vou soltar a minha mão de cima. E, ao mesmo tempo, eu vou girar a minha cabeça. Eu solto, ó. Marcando aqui embaixo. E giro minha cabeça da direita para a esquerda. Faço isso aqui. Então, cheguei com a perninha aqui, ó. Vou soltar e girar a cabeça ao mesmo tempo. Pode continuar segurando essa mão aqui de baixo, tá com a esquerda aqui embaixo, para poder dar mais estabilidade. Tranquilo? Então, de novo. A gente subiu, virou, fez meio pirueta, abriu. E marcou aqui. Vou voltar a mão, ó. E vou rebolar. Eu rebolo da direita, subo, desço e paro no meio. Então, eu circulo o quadril. Tá? E aí, eu paro de novo com o quadril flexionado, com o joelho flexionado. Então, marcou. Voltou a mão, circulou. E aí, eu vou descer a minha perna esquerda para o chão. Eu passo o meu pé aqui, ó, para o outro lado. E desço o joelho aqui para o chão. Vou chutar a direita, assim, ó, lá para a câmera. E vou descer ela também, soltando a mão de cima. E eu paro do lado, virada aqui para a minha esquerda. Tá? Então, vou lembrar o que está cantando na hora. Ele vai repetir aqui, ó. Era um tipo funk negra. Só sorriso e sarrava. Esse braço aqui na hora da sarrava. Sarrava. Hoje é só bebe na mete negra. Eu acho que a gente desce agora. O joelho de esquerda pro chão. Debate, debate por nada. Tá? São três tempos. Debate, debate por nada. Então, joelho, chuta e senta. Tranquilo? Daqui, a gente vai para o combate cabelo. Só são dois também. Que é o Adam, Chico, Funk, Negro, Caro, com a mão lá na frente. Um pouquinho mais para trás. Tá? E eu faço quatro apoios. E aí, lembrar? Adam, Chico, Funk, Negro. Aí eu vou uma pausazinha do encarada. E a gente vai circular, ó. Como a gente fez no aquecimento. Circula. E aí vão ter duas opções. Pode ser uma arcada. Ou pode ser só um desencaixe de quadril. Para a gente enjoelhar sem meia. Porque fica muito desconfortável fazer a arcada sem a joelheira. Mas assim, originalmente, né, ela foi feita com a arcada. Mas como eu gravei sem joelheira...
só por estética mesmo, eu fiz sem a cascada, só com esse desencaixe do quadril. Então, ó, eu vou mostrar a cascada, que quem tiver com joelheira vai fazer de boa. A gente se pula. E eu fecho um pouquinho a perna, que estava mais aberta. E aí eu vou caçar, eu vou abrir o joelho e ao mesmo tempo eu vou encaixar o quadril. Então a cascada é assim com tensão, tá? Tentar bater o quadril lá embaixo. Então circulou, fechou um pouquinho e abriu. Quando eu abro, eu encaixo o quadril. Certo? Tem como fazer essa cascada também? É, empinando o bumbum na hora que abre o joelho, mas nesse caso aqui é encaixando, tá? Batendo o bumbum pra baixo mesmo. Então, parou, olhou, rebolou, fechou um pouquinho, ó, e marcou. Joelheira assim desliza tanto, mas é esse aqui. E a opção pra quem tá sem joelheira, ou quem não quer fazer cascada, é, circulou, deixa o quadril encaixado, o peito fechado e abre uma vez, tá? Abre o peito e desencaixa o bumbum, certo? Então tem aí essas duas opções para vocês. Pode escolher qual mais te agrada e coloca na sua sequência. Daqui, depois da cascada ou dessa bundada aí que a gente dá, a gente vai se puxar um pouquinho, virando pra barra. Então, eu puxo um pouquinho meu joelho, ó, já virando no internal. E eu vou encaixar aqui. Vou virar mais pra cá. Vou encaixar meu antebraço esquerdo e a mão direita lá em cima, a mão de fora. Então, ó, puxou, encaixou aqui, puxou, já vou subindo o quadril. E eu puxo a perna direita, perna no chão, perna esquerda. E aí eu vou fazer aquela bunda de novo. Só que eu vou fazer só uma logo. Eu encaixo e solto lá em cima. Aí eu faço ela maior, tá? Pra balançar mais essa bunda lá em cima. E eu subo um pouquinho mais também no quadril. Que é o que a gente faz mais aqui embaixo, na linha do joelho. Essa eu faço acima na linha do joelho, tá? E eu vou subir. Eu subo com o quadril lá pra trás. Quadril e... jogo a cabeça e finalizo. Tranquilo? Vamos dar uma recapitulada sem música, não toda. E depois eu coloco a música e a gente faz tudo na música. Tá bem? Deixa eu ver a hora aqui. Vamos lá. Então, começou aqui, e barulho, perninha, cabeça, puxou, sarrou, abraça a barra, ioiô, lunge, puxa a perna de dentro, senta, abre, desce, joelho, vira pra cá, e abre, desce, ombrinho, um, dois, sobe um pouquinho o quadril, puxa, empurra, puxa a perna, olha, e um, dois, três, subiu com o quadril para a direita, meio pirouette, abre, Madonna, e braço, cabeça, mais um tempo. Voltou o braço, circula o quadril, desce, perna esquerda, chuta direita, senta e bate cabelo, mão no chão, pausou, circula e escolhe ou desencaixa ou carta. E puxa o joelho, encaixa o antebraço, segura lá em cima, puxa a direita, a esquerda e bunda, sobe o quadril, cabeça. Isso aí. Vamos na música agora. Tudo, esse refrão todo, tá? Para.
pensando em você enquanto acaba o vazio. Invade o que era tesão, se transforma em deprê. Você se foi, nega. Levou o meu coração e eu fiquei no esquecimento. Tipo, promessa de eleição. Era o tipo um fã, nega. Só se quis estar errado, já só rap na net, nega. Debate, debate, putada. Era o tipo um fã, nega. Só se quis estar errado, hoje é só rap na net. Ele assim, a gente só visualizando. Vamos descansar todo, toma descansa. Bebe uma água. Dá uma respirada. E a gente vai passar mais uma vez. Não dá para tirar dúvidas agora, né? De vocês. Mas lembrando que é só me mandar um DM. E a gente conversa lá. Deu para dar uma respirada. Vamos passar mais uma vez com a música. Respira. Prepara aí. Quem quiser dar uma limpadinha na barra, aproveita. Vou limpar também. E vamos lá. Vamos tentar fazer agora a Vera, assim, sabe, com atitude. Que, assim, é um funkzinho, é um trap, né, na real, mas, tipo, é um trap romântico, igual a mim, canceriana, muito romântica. E aí, mas mesmo assim, a gente tá sensualizando, então a gente precisa ter aquela atitude do sensual, né, que o sensual pede. Então, tentar... abrir o peito, empinar a bunda, fazer carão. Serve uma carinha triste também, que a música é falando de um término, né? Mas uma carinha triste sensual. É como é piranha sofrida, né, gente? Essa fofa. Vamos lá. Gosto de melhor de três. Somos aqui no estúdio quando a gente tá filmando. Tem sempre a melhor de três, né? Então a gente precisa passar com a música pelo menos três vezes. Vamos lá. Respira de novo. Dá um gole d'água. Se ajeita.
gente, a última. Ah, espero que vocês estejam conseguindo acompanhar, porque eu não consigo ver. Mas, como vai ficar gravado também, né? Dá para vocês ficarem voltando e refazendo e passando várias vezes com a música, né? Dá certo. Não sei se eu fui muito rápida, mas essa parte é curtinha, né? A gente continua ela na semana que vem para pegar o início. Tá? Eu tenho dessas também de, às vezes, começar do meio para o final e passar o início depois. Nossa, não me perguntem por quê, mas manias. Vamos lá. A melhor de três agora, hein? Então, dá tudo de si. E vou soltar. Prepara aí. Soltei. Sorriso somente na cama, eu tipo de lado, com o colchão tá gelado. Deitado com outro pensando em você. E quando acaba o vazio, me invade o que era tesão, se transforma em bebê. Você se foi, nega. Gostado. Muito legal, né? Poder fazer aula com várias pessoas diferentes, assim. 0800. É tudo esse Conexão 0800. Obrigada, Karine. Tô aqui, ó. Amei. Nada, você fez? Fiz. O William eu tava de brincadeira. Mas, assim, deu uma sofrida. Assim. É, né? Mas é assim mesmo. A gente... Tá acostumada, né, a sofrer e fingir plenitude. É um talento da polidência. Sim. Karine, muito obrigada. Até a próxima semana, eu galera. Tô... Marca a gente, marca a Poliflix, marca a Karine, tira suas dúvidas aqui. Beijinho. Beijo.